Ei, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, mais uma aula aqui baseada em uma dúvida que foi deixada aqui por uma inscrita, que eu já vou ler para vocês. Mas antes, se você é novo por aqui, eu me chamo Sted Castro, sou bacharela em música pela FAMES e nesse canal eu falo sobre muitos assuntos interessantes do nosso universo flautístico que com certeza vão contribuir para a sua trajetória na flauta, para o seu aprendizado, para o seu crescimento técnico como um todo, musical, expressivo. Então se inscreve para não perder nenhum vídeo. E todos vocês, como eu sempre digo, né, deixem aí nos comentários dúvidas e sugestões de assuntos para os próximos vídeos, para que eu possa trazer aqui aulas com conteúdos interessantes e assertivos para vocês. Na dúvida de hoje, que foi deixada pela Janete, ela nos diz assim: "Oi, bom dia. Toco flauta, mas o som sai muito baixo. Os sax cobrem o som da minha flauta transversal, o que fazer?" Então a Janete provavelmente deve tocar aí numa banda, num grupo de louvor, talvez, né? Ou num grupo, né? Não sei se é na igreja ou secular, mas independente disso, a gente tem muito essa questão da flauta acabar sendo coberta pelos outros instrumentos, porque a gente tem um tubo fino, né? Um tubo fino em relação a muitos outros instrumentos que têm tubos mais grossos, e aí você consegue ter uma projeção muito maior. Então, isso já é algo que é uma característica natural dos outros instrumentos, né? Às vezes, por exemplo, o saxofone especificamente. Tem a campana do saxofone, que é aquela parte da curva dele, né? Que faz ressoar muito mais do que a nossa flauta, que é um cilindro fininho, onde a gente sopra num furo pequeno, né? Então, a nossa capacidade de projeção, já comparado puramente a outros instrumentos, acaba sendo muito menor. Então, isso já é uma questão um pouco natural, mas que a gente também precisa cuidar de outros aspectos. Eu vou explicar para vocês aqui quais são as problemáticas dessa questão acústica relacionada à flauta, o que você pode observar para talvez encontrar uma solução, né? Ou pelo menos não ficar se cobrando tanto, mas vou também mostrar um outro lado aqui, que às vezes um pouquinho negligenciado, que é o estudo da sonoridade e algumas questões de ressonância, que eu já queria trazer muito aqui num outro vídeo. Eu queria trazer um vídeo sobre ressonância para vocês, que é um assunto que, assim, algo tão simples, mas às vezes negligenciado, né? Que são algumas questões de ressonância relacionadas à passagem do ar livre e a abertura das cavidades aqui dentro, né, para a gente poder conseguir ter espaço e ambiente para o ar passar e ao mesmo tempo o som ressoar, né? Por isso que se chama ressonância, que ele volta, ele vibra na nossa cabeça, na nossa caixa torácica, mas aqui, principalmente quando a gente abre tudo isso e estica, quando isso estica ali, a gente cria maior capacidade de vibração sonora e por isso a gente consegue ter um som maior. Então eu já vou pontuar para vocês aqui algumas coisas que você pode ficar atento para corrigir caso você não esteja percebendo, tá? Então, na nossa realidade aqui sobre a projeção da flauta, primeiramente, a gente tem a questão de competir com outros instrumentos. Por exemplo, se você está tocando com um instrumento às vezes, que é, por exemplo, um saxofone ou um outro que não seja necessariamente um acompanhador, como um piano, um violão, muitas vezes a nossa flauta vai sim ficar um pouquinho mais baixa, né? Independendo se a outra pessoa não percebe isso, não diminui o volume dela, a gente acaba perdendo um pouquinho ali em relação ao volume, né? Então a gente tem realmente essa questão acústica natural. Agora, se você toca, por exemplo, numa orquestra, num grupo que tem mais instrumentos, isso piora, né? E dependendo do lugar que você toca, da acústica do ambiente, é pior ainda. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui que é muito comum, às vezes nem todo mundo vai ter acesso, ou nem as pessoas que estão me assistindo aqui, ou até mesmo você que trouxe a dúvida, não vai estar tocando num teatro, ou todas as vezes que você está ensaiando, por exemplo, não vai estar tocando no teatro que às vezes a gente vai se apresentar, ou não, né? Mas vamos supor aqui. Então a gente não tem uma acústica ideal que contempla todos os instrumentos. Isso é um ponto. As acústicas dos teatros são preparadas para que a gente consiga amplificar o som de todos os instrumentos, acaba melhorando ali a nossa capacidade de ressoar, porque a preparação do ambiente, né, tudo ali que foi estudado por um engenheiro de acústica que preparou o lugar, né, para onde vai o som e tal, tá tudo preparado para que as frequências que a gente toca no nosso instrumento, as vibrações dos sons, possam ressoar de forma equilibrada e o som não fique embolando um no outro. Ao contrário de alguns ambientes, como por exemplo a igreja,
onde geralmente a gente tem muito piso, muita cerâmica mesmo assim, né? Onde o som ressoa, e às vezes quando é muito longo também, o espaço, que as igrejas às vezes são mais longas, a gente também tem eco. Então a gente tem a reverberação e o eco. A reverberação para distâncias menores e o eco para distâncias mais longas. Então o som vai e volta e aí embola tudo ali. Então, nesses lugares, principalmente, é que a gente vai ter uma necessidade de usar microfone. Até mesmo as orquestras profissionais, quando a gente tem, por exemplo, um ambiente aberto, está tocando num ambiente aberto, às vezes se usa microfonação em todos os instrumentos, mas tu tem ali um técnico fazendo a equalização, né, colocando cada volume no lugar certo de cada instrumento para equilibrar. Ou quando a gente toca um arranjo com uma banda de base, que tem uma guitarra, bateria, teclado, que precisam de estar, por exemplo, microfonados ou sendo amplificados nas caixas de som, aí acaba que a gente também, para não ficar uma acústica diferente, acaba também tendo que usar microfone. Isso é um exemplo. Mas, de forma geral, na igreja, a gente tem essa necessidade porque a acústica não está tão preparada e, às vezes, a quantidade de instrumentos não está equilibrada. Às vezes, por exemplo, tem casos em que você tá com a flauta sozinha. No meu caso também, na igreja, por exemplo, quando eu vou tocar, tá só eu de flauta. Às vezes tem um saxofone, tem a bateria, teclado, contrabaixo, violões. Então é uma massa sonora muito grande. A igreja com muitos pisos, então reflete muito som. E aí a flauta se some, some completamente ali, né? Eu posso ter a melhor ressonância que for, que o negócio não vai aparecer. Ainda mais quando junta as vozes, todo mundo cantando junto. Acabou, né? Então a gente precisa sim ter o microfone nesses casos. Às vezes o microfone só para flauta, assim, se for todo o grupo ali, tem mais violinos, as coisas todas, às vezes é mais válido colocar microfone para todo mundo, né? Para todo mundo ficar equilibrado, ter um técnico ali fazendo o controle na mesa de som. Mas é importante a gente ter sim o microfone nesses casos para a gente conseguir aparecer, senão a gente desaparece mesmo, a gente é engolido por aquela massa sonora. Outra questão é que às vezes os arranjos tocados, se você reparar nas orquestras profissionais ou nas bandas, seja qual for, geralmente a gente tem momentos em que a flauta aparece, porque quando ali um compositor, um arranjador escreve uma partitura, ele pensa em todo o conjunto, em todo o resultado, onde que cada instrumento vai aparecer mais. E aí, nessas obras, às vezes, assim, mais bem preparadas, com realmente um arranjador profissional, ele vai estar ali atento a colocar momentos em que a gente se sobressai, né? Ou seja, juntando o naipe, todo mundo tocando mais junto, e aí a gente acaba conseguindo crescer nossa massa sonora num naipe de flautas tocando, seja num solo, onde a gente acaba que os outros instrumentos abaixam um pouco a dinâmica e a gente acaba sobressaindo, ou realmente em situações assim, em que a gente consegue ter ali, dentro da harmonia, a nossa flauta consegue brilhar um pouco mais e dá para ser ouvida com mais nitidez. Então são situações, né? E aí a gente às vezes tem sim, nos arranjos, em alguns momentos que a gente não vai aparecer tanto, em que não necessariamente é pra gente ficar aparecendo, olha a flauta ali brilhando e tal. Mas vai ter momentos em que a gente precisaria aparecer. E quando, por exemplo, não tá todo mundo respeitando o arranjo, vamos supor que acontece em algumas igrejas, em alguns momentos e tal, em que você vai estar com o seu arranjo escrito, ou você vai estar improvisando, ou todo mundo vai estar improvisando. Ou então você tá tocando o seu arranjo e outras pessoas não estão tocando com uma partitura. Então tá meio desequilibrado, um faz uma coisa ali que ele pensa ou improvisa, e você tá tentando seguir sua parte ou tá tentando improvisar também. Então as coisas vão começando a ficar meio emboladas porque um vai tocando por cima do outro. Essas coisas acontecem, tá? Então, nesses momentos assim, eu acho que é super natural a gente sim usar o microfone, tá? Caso tenha essa possibilidade. Agora vamos para o momento não ideal, que seria, né? Quando a gente não está com uma ressonância no lugar e por isso a gente não consegue projetar o nosso som. O que que a gente tem que fazer, né? Eu sempre falo aqui em todos os vídeos de sonoridade, de forma geral, eu sempre dou esse toque aí para vocês nos vídeos sobre agudos, nos vídeos sobre a colocação dos graves para você conseguir expandir os graves, nos vídeos sobre sonoridade, rotina de estudo, eu sempre venho pincelando isso daqui, eu sempre cito que é a primeira coisa, temos que estar com a garganta aberta. Se você fecha a garganta, quer dizer, não é que tipo tão fechada a ponto de você não conseguir tocar ou respirar, mas às vezes não é aberto o suficiente. Então a gente tem que pensar na vogal O
isso daqui desce quando a gente pensa nisso, ou pensar no seu bocejo quando você tá indo dormir, isso daqui abre, a garganta relaxa. Quando você vai soprar, você tem que manter essa garganta dessa forma, não é tipo, ah, fiz e agora eu vou soprar. E aí a língua acaba voltando pro lugar, né? A garganta fecha. O que que acontece quando você faz isso? A língua fica quase no céu da boca, fica encostando ali, fica um espacinho mínimo pro ar passar. Fica esse tipo isso aqui. E a gente precisa de mais espaço. Então aqui, ó. Tá fechada. Só tá passando o ar suficiente para dar um sonzinho aqui. Mas não tá com ressonância que eu poderia ter. Então, por mais que eu tenha tudo certinho aqui na ponta, se eu tiver com a garganta fechada, eu vou ter chiados, eu vou ter um som muito pequeno que não vai para fora, não vai para frente, não consegue projetar, porque não tem harmônico suficiente, não tem quantidade de frequências para vibrar bastante o tubo, né? E depois ressoar. Então, esse aqui é o primeiro ponto. Você precisa abrir a garganta e manter. Faz o bocejo e fica nessa posição. Dá para ver claramente a diferença, né? No foco do som, né? E também de como ele fica encorpado, muda o timbre. Eu já falei sobre isso aqui no vídeo de timbres, né? Eu explico direitinho, né? Sobre isso também, outros aspectos que mudam a característica sonora. Mas basicamente o timbre fica já mais encorpado, mais redondinho, mais agradável de se ouvir e projeta melhor porque vibra mais o tubo. Outra coisa é, abriu lá atrás, não deixa a língua encostar no dente ou os dentes próximos demais. Então você fez assim. Você tem que ter um mínimo espaço entre os dentes. Você só fecha os lábios, né, para fazer a saída do ar. Mas os dentes não podem fechar, né? Senão a gente tem ruído. Então abre aqui e mantém aqui atrás. Se você fechar, dá um ruído e diminui a projeção. E outra coisa que eu acho muito interessante que eu ouvi essa frase do professor Marco André dos Santos numa masterclass que eu participei com ele, é que ele deu o exemplo de a batata quente. Imagina que você tá com uma batata quente na boca, na língua, né? Para você manter a língua para baixo, né? Mais para baixo e não encostar no céu da boca, para manter esse espaço aqui na frente também. Então, imagina que você pega ali a batata que acabou de fritar, sabe? Coloca na boca. O que que você faz? Para não se queimar. Então, mantém esse mesmo espaço, essa analogia é incrível, assim, porque realmente funciona. Mantém esse espaço na hora que você vai soprar. Fecha aqui, né? Mantém, faz a sua embocadura. E mantém dessa forma. Isso já vai melhorar muito a sua ressonância, se você cuidar cada um desses pontos. E sempre, uma das coisas que eu também sempre falo aqui é cuidar do seu apoio, né? O apoio abdominal, mantendo o sopro constante, certificando de que o sopro está direto, sem parar, vai garantir também que você tenha uma constância na vibração do tubo da flauta, né? Sem ficar oscilando essa vibração para não alterar a qualidade do som, né? E a dinâmica e tal. Então, fez aqui a batata quente. É um som completamente diferente. Vou fazer os dois para vocês, um após o outro, ó, com tudo fechado, sem espaço aqui dentro da boca, com os dentes aqui meio fechados, olha o som e depois com tudo aberto. Um som completamente diferente. Então, eu espero muito que isso aqui tenha servido para tirar a sua dúvida aí, até mesmo se você fica angustiado às vezes pensando, meu som não é bom o suficiente, né? A gente tem que ajeitar essas coisinhas
A gente tem que, para ser bons flautistas, temos que ter um sonzão, né? Para ninguém vir tirar onda com o nosso instrumento, para a gente poder brilhar nos momentos em que a gente precisa, para a gente ter um som agradável, um som de qualidade, um som encorpado que timbre bem com os outros instrumentos. Mas também temos questões que são naturalmente ali da construção do nosso instrumento, que às vezes a gente tem essa necessidade de usar o microfone, e isso é natural, você não precisa ficar sobrecarregando também se você estiver frustrado em algum momento por causa disso. Eu acabei, uma época aí da minha vida, sofri bastante com isso, que as pessoas falavam só para mais alto, mas no meu caso eu tinha que trabalhar um pouco mais minha ressonância mesmo na época. Tinha que trabalhar mesmo. Faltava um pouquinho mais de abrir o som, mexer aqui nos lábios, né, ajustar a abertura labial. Mas com o tempo depois eu fui percebendo que mesmo com o sonzão, né, com o som mais desenvolvido já, tendo feito vários exercícios bons para embocadura, para coluna de ar e tudo mais, ainda assim, a gente também tem essa realidade, né, de usar às vezes o microfone quando necessário. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou deixar aqui recomendado alguns que eu falei para vocês. E não esquece de deixar aí o seu comentário, sua dúvida, que eu posso fazer um vídeo aqui super interessante aí respondendo a você para contribuir com a sua trajetória flautística. Nos vemos numa próxima aula. Até lá, fiquem com Deus!